Oi pessoal, tudo bem? Então, alguém me perguntou: Doutora Gilmara, eu ranjo os dentes, posso usar lentes de contato? Ranger os dentes significa que você tem bruxismo ou briquismo, que são termos utilizados por nós na odontologia. Tem várias causas. E uma das causas que pode prejudicar bastante o uso de lente de contato é porque o paciente já perdeu as cúspides dos dentes posteriores. Porque os dentes posteriores que mantêm a mordida, os dentes anteriores foram feitos para se tocar levemente ou quase não se tocar, tanto os dentes naturais como os dentes restaurados proteticamente, como é um caso da lente de contato. Então, quem tem o bruxismo ou range os dentes tem que ser muito bem avaliado primeiro para colocar lentes de contato, senão corre muito risco de trincar as lentes de contato, assim como ele trincou os seus próprios dentes. Então precisa de uma avaliação mais apurada, muitas vezes modificar a posição de dentes, muitas vezes ir ao ortodontista primeiro, levantar essa oclusão, essa mordida posterior, para que os molares, que são os responsáveis pela mordida pesada, devolver as guias de mordida, que são os caninos responsáveis, protegendo esses dentes anteriores. Mesmo quando o paciente não tem um bruxismo ou um ranger dos dentes muito violento, quando ele coloca próteses anteriores estéticas, essas próteses são muito delicadas e as lentes de contato nada mais são do que próteses extremamente finas, com mínimos desgastes dentários. Então, normalmente recomendamos que esse paciente use principalmente para a noite, que é o momento onde ele range mais os dentes, ele use plaquinhas de silicone de proteção para proteger, para preservar essas lentes de contato por muito mais tempo. Então, muito cuidado,